Olá, meus fofuchos! Então, esse fim de semana foi bom? Então, cá estou eu para começar mais uma semana de histórias. Desta vez, vamos brincar com os sons das palavras e fazer ginástica à língua. É isso! Vamos ler lenga-lengas e repetir. Pode ser? Então, esta semana vou-vos contar todas as lenga-lengas que estão aqui neste livro muito, muito bonito da Luísa Ducla Soares. Foi ela que escreveu estas lenga-lengas e reescreveu muitas. E o João Vaz de Carvalho, que ilustrou. Este senhor aqui é o Daniel Completo, que fez as músicas, que este livro traz um CD com músicas. Por acaso não sei onde é que ele anda. Deve ter posto aí num gravador qualquer e agora não me lembro onde é que ele está. Mas não faz mal, porque vamos poder ouvir as lenga-lengas na mesma. Não cantadas, eu sei, mas vamos poder ouvi-las na mesma. Preparados? Então, esta lenga-lenga eu já ensinei aos meus meninos, mas esta é um bocadinho diferente. Vejam lá se descobrem as diferenças. Bico, bico. Bico, bico, maçarico. Quem te deu tamanho bico? Foi a vaca chocalheira que põe ovos em manteiga para a filha do juiz, que está preso pela ponta do nariz. Foi a filha da rainha que está presa na cozinha. Varre, varre, vassourinha, que esta mão está bem quentinha. As meninas a correr, os cavalos a saltar. Salta a pulga da balança e dá um pulo. Até à França! Olha, as ilustrações estão engraçadas. Mas nós conhecemos esta de outra forma, não é? Então, já enferrujaram a língua? Foi? Agora vamos ouvir outra. Esta também acho que vocês conhecem. Lagarto pintado. Conhecem, não conhecem? Lagarto pintado, quem te pintou? Foi uma velha que aqui passou. No tempo da eira fazia poeira. Puxa, lagarto, por esta orelha. Boa! Ouvi muitos meninos a dizerem esta. Muito bem! Mais uma. Mais uma? A canção da bicharada. O pato, croá, quá, quá. O grilo, gri, gri, gri. O pássaro, piu, piu. E o cão, ão, ão. Resolveram fazer esta canção. Quá, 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 gri, gri, gri. Piu, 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 ão, ão. Quá, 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 gri, gri, gri. Piu, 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 ão, ão. O gato, miau, miau, miau. O galo, cocorocó. A ovelha, mé, mé. E o Zé constipado, atchim. Resolveram responder-lhes assim. Miau, miau, miau. Cocorococó. Mé, mé, atchim, atchim. Miau, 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 cocorococó. Mé, mé, atchim, atchim. Quá, quá, quá. Gri, gri, gri. Piu, piu, ão, ão, ão. Miau, miau, cocorococó, mé, mé, atim, atim. Ui, que difícil! É difícil dizer estas palavras todas, sem nos enganarmos, não é? Então, amanhã há mais. Pode ser? Boa! Gostei muito de vos ouvir. Então vá, um grande beijinho e até já!